sua geladeira está com ruído agudo constante? Não se preocupe, pode ser uma simples falha no uso do produto. Se a sua geladeira Panasonic não estiver corretamente nivelada, isso pode ser a causa do ruído. Ajuste os pés abaixo da geladeira, proporcionando o nivelamento correto em ambos os lados. Isso provavelmente acabará com o ruído. Caso a questão não tenha sido solucionada, agende uma visita técnica através do link ou telefones que aparecem na tela. Assim, com certeza, resolveremos da melhor forma possível. Espero ter ajudado. Para outras dúvidas, acesse o nosso canal no YouTube. Até mais! Panasonic.